Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Galera, olha só, achei. Eu abri o vídeo aqui para falar para vocês que eu não estava conseguindo achar nossos animais, que hoje, justamente hoje, que a gente está precisando pegar eles, né? E eu não estava encontrando. Fazia já, acho que uma meia hora que eu estava rodando aqui. Entrei naquela capoeira ali, tudo. Entrei naquela capoeira ali, tudo ali, ó. Fui lá embaixo no caminho que eles vai lá pro outro lado do pasto. Não vi eles. Daí eu voltei, mas ó lá, onde tá a égua lá, ó. Lá, opa, lá. Eu acho que é. Agora eu subi novamente. Eu rodei tudo o pasto. Eu procurei pela capoeira, pelo meio das capoeirinhas ali, que é pasto também, mas tá fechado de mato. E tá bem moído do gado lá, e eles estão entrando lá pro meio da capoeira também. E agora eu consegui encontrar eles aqui. Eu vi a égua, né? Mas se a égua tá lá, a mulinha tá lá também. Hoje, pessoal, a gente vai pegar aqui o nosso. Hoje a gente vai pegar aqui nossos animais. Vamos descer lá na cidade, lá, pra buscar milho. Vou ter que descer lá na Barra do Turvo, gente, porque na vila não tem. Lá na cidade mesmo, lá na cidadinha do município, lá do outro lado do rio, lá, que é a Barra do Turvo. Aqui pro. Olha que vista linda, gente. Ó, que bacana. A lagoa tá mais ou menos aqui, ó. O ranchinho das aves. Eu tenho que descer lá na cidade. Eu levantei cedo aqui hoje já, pra pegar eles pra sair cedo, né? Porque é muito longe. E eu vou ter que descer com os animais até ali na caminhonete. Pegar a caminhonete, torcer que a gente vai tudo bem. E descer lá pra cidade lá buscar esse milho. Tem 10 sacos de milho lá pra gente buscar lá na cidade. Conforme eu falei pra vocês nos vídeos anteriores. A gente recebeu uma doação aí de 10 sacos de milho. Mais uma vez agradecendo aí a doadora. O doador anônimo aí que doou pra gente. Deus abençoe a vida dessa pessoa. Umas marquinhas aqui, não sei o que é. Então, gente, é interessante uma coisa que quando a gente precisa dos animais, quando a gente precisa ocupar eles, parece que eles têm um sexto sentido, né? E eles sabem, parece que eles sabem o dia que a gente vai precisar deles. É sempre assim. Aí eles se escondem, a gente não consegue encontrar eles. Do burro eles só tem o nome, só que burros não são nada, não são nada burro, gente. Não tem nada de burro, não. Então hoje vai ser o primeiro dia da gente lidando, pessoal. Aqui nossa lida aqui sem o nosso burro Zeke. Depois que ele morreu, essa vai ser a primeira lida. E hoje também vai ser o primeiro dia que eu vou ocupar a égua. Ver se a gente consegue levar a égua junto para a gente trazer alguma coisa nela. Não tem outro jeito. E aí eu trago milho na mulinha e trago uma maladinha na égua para ela ir se acostumando. Porque ela não é domada. Eu já coloquei ela nela duas vezes e foi de boa. Agora é assim, carga eu nunca coloquei. Vamos ver como que vai ser essa situação dela aí para carga, né? Para colocar carga. A égua, animal, o cavalar, ele não pode. Ele não é bom para carga igual animal mular, né? Principalmente aqui na minha região, que é uma região muito. De desnível, né? Uma região bem, chão bem acidentado, bastante banhado na montanha também. E os animais cavalar, eles são mais ruim para mexer nessa situação assim. Mas se for acostumando ela, ela fica boa. Só que também elas não têm a mesma força e o mesmo fôlego que um animal mular, né? E a gente ainda está continuando aí na arrecadação da nossa vaquinha. Pra gente comprar o nosso outro burro. A gente vai deixar aqui embaixo, ó, o link da vaquinha. Vamos deixar na descrição aqui do vídeo. E você pode contribuir lá pra gente comprar o nosso burrinho. Várias pessoas aí fazendo Pix, graças a Deus, ajudando a gente, abençoando a gente. Obrigado a todos aí. Não vou falar o nome agora nesse vídeo. Eu não tenho lista aqui. Bastante gente tá contribuindo aí, graças a Deus.
E se Deus quiser, logo, logo a gente vai conseguir comprar um burrinho aí. Ó, tá vendo só a égua ali, gente. A mulinha não tô vendo. Ele deve estar no meio do mato lá. Vamos ver, virar aqui, ó. Ó, só a égua lá. Pessoal, a gente vai descer lá embaixo, a gente vai. Ah, a mulinha tá lá não. Ó, bem escondido mesmo, gente. Não, não tinha como ver ela de jeito nenhum. Lá, ó. Ela tá lá naquela moitinha lá. Atrás daquela moitinha lá. Não tinha como ver ela de jeito nenhum, porque eu vi. Eu olhei lá daquela lomba lá e não tinha. Não enxergava ela. O bicho é muito esperto. E a gente não pode sair muito tarde aqui para ir buscar milho lá para baixo, porque a gente sempre anoitece no caminho na volta. Eu tô cansado aqui já. A gente sempre anoitece no caminho. E isso é ruim, né? E a gente já chega de noite. Principalmente hoje que eu vou lá na cidade, lá embaixo. São 17 quilômetros, depois que eu passo a ponte lá. São uns 9 ou 10 quilômetros até na. 10 quilômetros até na ponte. Até atravessar lá pro outro lado. 10 quilômetros. Passar pro estado de São Paulo. E depois mais 17. Então são 27 quilômetros que a gente vai hoje buscar o milho. E tem que ir, porque já acabou o milho das criações. Ó, estamos chegando aqui. Vamos virar aqui para vocês verem a mesma visão que eu tenho. Olha eles ali, gente. Olha as duas ali, ó. Então, como eu falei, vai, Zoe. Vai, Zoe. Pessoal, antes eu deixava eles lá na. Quando eu precisava ocupar eles, eu deixava eles lá no varjedo, no fechadinho lá, pequeno, que é onde estavam nossos animais, onde estava o nosso burrinho quando aconteceu dele morrer, né, gente? Dois pés de coqueiro aqui perto de casa não nasce nenhum. Agora no meio do mato, no meio do pasto nasce, ó. Eu acho lindo o coqueiro. Eu quero plantar mais coqueiros lá perto de casa. Vai, vai, estrela, vai. Tô plantando, já plantei alguns, vou plantar mais. Vai! Acho muito lindo o palmeira desde criança. Meus desenhos sempre fazia uma chacrinha com uma cerquinha de tábua na frente, portãozinho, umas palmeiras do lado e um riacho. Sempre fiz assim. Parecia que eu desenhava aqui o sítio. Desde criança eu fazia isso. Olha lá, olha que lindo. Olha que lindo eles correndo, gente, ó. Ê, lasqueira. Que beleza. A mulinha bem agitadinha. Ela fica. Olha só a vista aqui, gente. Ó. Olha só que mundão de terra aí pra cima. Aí, ó. Quanta mata, quanta natureza. Coisa linda. Vamos lá, gente. Então, eu vou pegar eles lá. Vou selar a égua. Vou levar porque agora a gente vai colocar a selinha velha do Zé. Que a gente vai colocar nela. Vou ver lá se eu consigo uma barrigueira lá na cidade, porque a barrigueira do Zé que não estava muito boa já. E tudo remendada, né? Eu tinha dois arreios antes, mas o antigo caseiro perdeu. Roubaram, na verdade, o arreio. E eu fiquei só com. E eu vou pegar eles lá, pessoal. Acompanha no vídeo, hein? A gente vai pegar eles lá embaixo. Vamos descer até o carro. Vamos pegar o veículo e vamos ir para a cidade. Aí a gente vai fazer a segunda parte desse vídeo, beleza? Acompanha aí esse vídeo aí, deixa o like, compartilha com os amigos aí. Se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal aí, pessoal. Dá uma força pra gente, né? Isso é muito importante. Sua inscrição, sua parceria aí no nosso canal. E, como eu falei, contribua na vaquinha lá pra gente comprar o nosso outro burrinho pra ajudar aqui na nossa lida. A gente precisa arrumar aí mais uns dois animais aí pra gente trabalhar aqui no sítio. Pra gente puxar, buscar mantimento lá embaixo, buscar rações, né? E pra gente também transportar as crianças, né? De lá de baixo pra cá. Porque desta vez eu subi de caminhonete até aqui em cima de carro, né? Até lá em cima, a caminhonete que não viu lá no vídeo anterior. É uma. Onde eles estão subindo lá? É uma caminhonete antiga, mas já ajuda
bastante a gente, era do nosso uso lá na cidade. Ali, ó. Ah, estão ali, ó. Eles vão descer de novo. Ali, ó. Eles são bardozinhos quando a gente vai pegar eles de manhã. Eles são bem bardozinhos. Se eu deixasse eles lá embaixo, eles tava tranquilo. Estão subindo o morro, ó. Eles vão sair lá por cima lá. E daí desce o morro abaixo. Acompanha aí, pessoal, até o final. Esse vídeo vai ficar bem longo, mas vale a pena. Beleza? Valeu, valeu. Olha só, pessoal. Era para eles descer. Eles me deram mais trabalho. Né? Eles subiram o morro. E vieram até a porteira. Porque, como eles estão sem o Zeke, eles ficam procurando o Zeke, né? O Zeke que fazia frente. O Zeke que fazia frente para eles. E eles subiram o morro e vieram até na porteira. Procurar o Zeke. Aí, já que eles subiram até aqui, eu vou tentar pegar a égua, que é mais arisca. A mulinha é só tinhosa, ela é corredeira só. Agora a égua é bem ariscona e eu acho que peguei ela faz uns 3 meses que eu peguei ela na corda. No cabresto. E nem coloquei sela. Coloquei, mas nem montei, tirei. Montei nela uma vez só. E ela é chucrona ainda. A gente vai tentar pegar ela aqui então agora. Vamos ver como é que vai ser. Ver se a gente consegue, né? Pessoal, graças a Deus a égua, que era mais minha preocupação aqui para pegar ela, já consegui pegar, porque a égua ela é arisca, né? Ela é arisquinha pra gente pegar ela na corda, ela não deixa a gente chegar perto dela, né? Ela não é domada, a gente trouxe ela lá de baixo, a gente faz uns 2 anos, a gente não domou ela ainda. E ela, ai, ai, e ela, então ela é um pouquinho arisca pra gente pegar ela. Mas a gente conseguiu pegar. Agora a gente vai pegar a mulinha. Vamos pegar a mulinha aí. E a mulinha vai agarrar o mato de novo, cara. Eu não trouxe a corda pra ela. Vamos lá. Vamos descer e ver se ela desce atrás. Vamos ver se ela vai descer atrás. Agora ela vai procurar um pouco, não sei. Vamos ver. Acho que ela vai procurar um pouco. Depois eu volto aqui. Tô com ela pra baixo. Tem que amarrar a égua ali na árvore para ela não agarrar para ela para outro lado lá, senão dá mais trabalho. A gente não pode perder muito tempo porque a viagem é longa, gente. Eu ia mostrar pegando eles lá e já consegui pegar a égua, então é só selar eles e descer o muro, beleza? Olha aí, pessoal, pegamos nosso animal. A mulinha, como vocês viram, que ela é bem tranquila para pegar ela na corda aqui embaixo. Aqui, aqui a gente faz uma tesoura aqui na orelha dela, que ela fica saindo o cabeça para trás. E ela é bem mansinha, a mulinha, para pegar ela assim. Só que aqui, né, ela é mais boa. Agora lá em cima ela corre bastante, corre muito. E a égua já é espantada para a gente pegar ela, mas também depois que a gente pega ela na corda, ela é mocinha, ó. Ela é bem tranquila.
Ela não é domada ainda. Ela só é mansa, porque a gente mansou ela assim mesmo, deixou ela mansinha. Mas a gente ainda não domou ela. E agora, com a falta do Zeke, até a gente conseguir um outro animal, a gente vai estar usando ela. E depois, se a gente conseguir sela para ela, a gente vai começar a usar ela também para andar a cavalo. Porque ela fica aqui parada, a gente nunca utilizou ela, né? E de repente a gente vai estar utilizando ela para andar a cavalo. Hoje eu vou colocar a selinha velha do Zeke, que o Zeke deixou, né? E vou usar a selinha velhinha nela. Só que a barrigueira da selinha do Zeke é bem vizinha, né? A gente vai ver se consegue uma barrigueira lá na cidade. Né? Vamos ver quanto que tá o valor de uma barrigueira. A gente já comprou uma barrigueira. Barrigueira, para quem não sabe, a gente fala travessão. É a que pega aqui em cima e na barriga da égua, né? Do animal. Beleza? Vou lá ensinar eles lá agora. Selar eles lá com os apeiros e já descendo para o morro abaixo. Hoje minha esposa que vai tirar o leite, gente. Pela primeira vez na vida dela, ela vai tirar o leite hoje da vaquinha, porque a gente vai sair e não vai dar tempo da gente tirar o leite. Então, é ela que vai tirar o leite da vaquinha. A bezerra tá aqui, ó, fechada aqui, ó. Ó, dengosa tá aqui. Essa aqui é a nossa dengosa. Ela é bem dengosa mesmo. Ó. É isso aí, gente. Vamos lá então, sem perder tempo, porque senão vai ficar muito tarde. Calma, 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 estrela, calma. Oh.
Espero que a gente consiga ter sucesso nessa primeira lida com nossa égua. Como vocês viram, ela deu uma escorregadinha na hora que eu fui dar a volta pro lado de lá dela. Pro outro lado ela não é muito amigável assim. Não é que não é muito amigável, ela aceita mais a gente desse lado dela do que no outro lado. O outro lado, ela aparentemente ela tem alguma coisa. E o olho que ela enxerga menos. Ela na verdade, quando eu comprei ela tinha alguma coisa no olho e ela ficou com uma deficiência no olho, né? Parece que ela enxerga menos com o outro lado. E aí ela briga um pouco às vezes quando a gente passa pro outro lado dela, né? Quando, tipo, dei a volta por lá, por aqui, aí ela não liga. Só que aí ela se esticou porque ela achou que ela tava solta, eu dei a volta, ela foi tentar acompanhar, né? E aí ela, achando que tava solta, ela sentiu o cabresto, ela se deu aquela esticada, né? Mas a gente vai ver se a gente consegue ter sucesso nessa viagem com ela aqui pra baixo. A gente vai trazer um mínimo de peso nela, mas eu vou levar ela só pra acostumar, né? Então agora eu vou selar eles e aí a gente vai descer pra baixo lá. Acompanha o vídeo aí, o próximo vídeo, que a gente vai ver se a gente consegue fazer alguns vídeos, ver como que vai ser a experiência dela na carga. Na carga não, podemos dizer assim, na lida, né? Vamos ver como que vai ser a experiência dela na lida. Então aí no próximo vídeo aqui a gente já vai ter aí o resultado. Como que vai ser nossa égua, se ela vai ficar boa. Com certeza vai dar boa, né? Porque ela é muito dócil, muito amigável. E por ser uma égua que não é domada, e ela aceitar isso aqui, gente, ó. Ela aceitar. Então, pra ter uma ideia, ó. Vamos pegar aqui a mão dela, ó. Pegar a mão dela aqui, ó. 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 Olha só. Uma égua que não é. Uma égua que não é domada, aceitar isso aqui, ó. Ó. Ela é muito dócil, muito, muito amigável com a gente, né? A gente trata o bichinho com carinho e eles retribuem, né? Ó, ela é muito, muito tranquila, graças a Deus. E ela vai ficar muito mansa, as crianças vão andar muito a cavalo nela aqui. Então, eu vou colocar uma ração aqui para os bichinhos. Eu estou sem milho, vou ter que dar só a ração mesmo, porque até eu voltar, né? Aí de tarde eu dou o milho para eles.
ficar aqui. Vem, filha. Oh, Deus. Ela vai pro teu lado, você pega ela. Isso, não, devagar, devagar, devagar. Olha aí. Você não tá filmando isso? Não. Nossa, filha, ela foi pro... Ela foi pra você. Talvez é que o senhor é grande. Olha que lindo, gente. Olha que lindo, gente. Eu tentando pegar a estrela e ela foi pro lado da minha filha. Minha filha não filmou isso. E ela tava com o celular virado ao contrário. Tentando cercar a estrela. E ela tava, tipo, meio que virando as costas. E eu tava com medo de levar um coice, né? Ela arrebentou a corda ali e deu um trabalhão pra gente pegar ela aqui. E ela foi pro lado da minha filha, cheirou a minha filha ali. A minha filha pegou ela. Olha só que linda. Nossa, filha. Vai, leva ela lá, filha. Foi pro Xandinha. Só que ela é rapidona. Cuidado dela pisar em você. Olha que lindo, gente. Ela é muito... Ela é espantada porque a gente é grande, né? E quando eu comprei ela lá, o pessoal, né, também não sabia lidar, né? Pegaram ela no laço lá e... Que lindo, lindo. Segura firme, filha, a corda, senão ela pode se escapar. Beleza, filha. Tá, vamos enfiar essa. Porque ela arrebentou a corda aqui. A gente vai ter que dar um jeito agora de acalmar ela de novo. Emendar a corda aqui agora. Eu falei que eu vou ter que arrumar lá embaixo, comprar lá. Se eu conseguir lá, eu já vou trazer e colocar nela, trocar nela ali em cima ali. Porque essa aqui, ó, tá uma gambiarra que o rapaz fez aqui e ainda estamos nessa gambiarra aqui, né? Tá bem feio isso aqui. A selinha ainda dá pra utilizar, né? Pra carga ainda dá pra utilizar. E se ela é nova, pra carga não adianta. A selinha ainda... Agora a gente vai... Não vou apertar muito ela, para ela não sentir muito a barrigueira, não judiar dela também. Como ela não vai carregar nada agora, eu só vou. Essa mesa que está atrapalhando ela, ela bate lá, ela pode arrebentar. Eu só vou dar uma apertadinha para ela dar uma sentida aqui na barrigueira, né? E não tirar o arreio, né? Caso ela pule, vê aquele. Aí, pra voltar lá de baixo, aí eu... Daí, pra voltar lá de baixo, eu aperto ela melhor. Mas, assim, ela tá bem tranquila, né? Por ser a terceira vez que eu tô colocando a sela nela, tá? Top, tá 100%. O bom que ela... Também ela não... A gente acostumou ela, a gente
Quando ela tava prenha, que ela perdeu a cria em fevereiro novamente, né? Quando ela tava prenha, a gente fazia massagenzinha na tetinha dela, na obrinha dela. E aí ela ficou mansinha pra passar a mão na barriga dela, né? Aqui na tetinha dela e tudo, ó. Já aliviou a perna, ó. Ó, dá uma olhada pra você, vem cá. Ó, fiz carinho na tetinha dela, ó. Ó, ela já aliviou a perna, ó. Ela já deu aquela relaxada, ela se sente segura, né? Então é muito interessante isso. Eu vou apertar aqui também, de trás. E é assim que a gente deixa eles mansos, pessoal. E é assim que a gente deixa eles mansos, gente. É, ganhando a confiança deles. Olha a porquinha ali. Chegou a porquinha. A porquinha. A porquinha tá enchendo a ovinha já, gente, ó. Vou levar uma raçãozinha lá pra porquinha também. E ela veio pra comer uma ração aqui. Bom, a égua, só colocar agora aqui o peitoral nela, né? Vou ter que trocar, ficou curto. Também nem vou usar isso aqui agora. Se não vai precisar, vou deixar solto aqui em cima. Essas batidinhas são muito importantes, tá? No animal, para ele sentir a gente, sentir que a gente não vai maltratar ele, que a gente tem um carinho por eles, né? Muito importante isso. E o mais importante de tudo, gente, ó, é a docilidade do animal. O animal retribuir o carinho que a gente tem por ele, né? Não dá coisa, ela tá com a perninha aliviada até agora, já, coisa que eu... Mas ela só arrebentou a corda mesmo porque ela se espantou, né? E é normal do animal, né? Como eu fui lá, peguei ela, normalmente trouxe, não maltratei ela, ela vai parar de fazer isso, vai parar de se espantar com a gente. Porque o animal, ele só fica espantado e tenta se soltar, assim, quando ele, depois de manso, se ele for maltratado, né? Porque daí quando ela vai bater a bunda ali, vai se espantar. Aí quando o animal se solta, aí o cara brutão vai lá, pega o animal, bate no animal, aí ele sempre vai tentar se soltar, que era o caso do Zeque. O Zeque não podia amarrar ele num palanque, numa árvore. Quando amarrava ele, ele se sentava e tinha que ter a cabeça bem forte para segurar ele, porque ele não... era terrível, não deixava nem encostar nele, né? Nem fazia isso aqui, ó. Não podia nem encostar a mão nele. Se levasse a mão para ele, ele já se sentava. E a gente conseguiu deixar ele mansinho, né? Gente, eu tô falando demais. Eu vou enfiar a mão pra gente ir aqui, ó.
Aham. Uhum. Calma. Calma. Oxe. Não me empurra. Surtei na frente do cara. Não pode me empurrar assim. Não pode me empurrar. Oi, Dedê. Olha o cavalinho que ele quer fazer. Eita, né? Eita, né? É o cavalo? O cavalo, o cavalo. Gente, gente, isso aí, a gente vai finalizar esse vídeo aqui. A gente já mostrou uma parte da nossa lida pela manhã e já tá um pouquinho tarde já. Agora a gente vai, cuidado, filho, pega ela aqui. Vem, filho, pega ela aqui, não deixa ela perto, filho. A égua pode ter uma reação, leva ela aqui. A égua pode ter uma reação, não dá pra gente saber, né, porque ela, como eu falei, ainda a gente tá mansando ela, ela é mansa, assim, a gente lidar com ela, mas a gente não sabe a reação do animal, como foi o caso dela arrebentar a corda lá, né? Então não dá pra deixar a criança assim perto, que ainda pode ser arriscado, né? A gente tem que tomar esses cuidados. Então a gente vai finalizar esse vídeo aqui, gente, e a gente vai gravar lá pra baixo aí agora algumas coisas. Vamos ver o que dá pra gente fazer de conteúdo lá pra baixo, lá, trazendo o milho, não sei, comprando o milho lá, vamos ver o que a gente consegue fazer de conteúdo lá para cidade ou ali para baixo na caminhonete para vocês, beleza? Acompanha o próximo vídeo aqui, hoje ainda é tarde, vai sair o próximo vídeo e eu espero que vocês gostem aí, espero que vocês deixem o like aí, compartilhem nosso vídeo com os amigos, nosso vídeo está ficando bem longo aí, mas é a nossa lida aqui, gente, a gente gosta de mostrar bastante aí aos detalhes para vocês, né? Beleza? Então, valeu, valeu, pessoal, um abraço a todos, obrigado por assistir nossos vídeos, obrigado por compartilhar, obrigado pela sua ajuda aqui em nosso canal. Deus abençoe os comentários aí de vocês. Muitos comentários. Eu nem estou conseguindo responder todos os comentários. Não estou conseguindo. Está muito difícil para mim. Bastante corrido. E também durante o dia a gente tem que trabalhar, né? Lidar, né? E à noite aí a gente vai editar vídeo. Aí demora para editar os vídeos. Então a gente está dormindo bem tarde aí para poder dar uma atenção para vocês. Mas eu prometo a vocês que logo, logo a gente vai estar vendo todos os comentários de vocês, agradecendo cada um de vocês aí. E agradeço aí de coração por cada um de vocês aí que tem comentado em nossos vídeos e que tem compartilhado, tem dado uma força pra gente aqui em nosso canal, beleza? Valeu, valeu, um abraço a todos então e aguardo vocês no próximo vídeo. A égua arrebentou a corda, mano.